para o público. Estou super feliz de ser aqui, que de uma certa forma tem a ver com o começo desse projeto lá atrás. Mas eu penso que você vai entrar no sexto ano. Ai, quando eu penso que amanhã eu tenho que ir pra essa droga dessa escola nova. Ei, gente, escola nova, vida nova. Não sabe da vida nova, porque a gente não sabe como é que ela vai ser. Quando eu cheguei aqui, pude entrar dentro da sessão e vi o pessoal rindo, vi o pessoal gostando. Eu adorei, achei a sensação muito boa, entendeu? Porque eu tava muito ansioso. Maneiro teu skate, hein? Obrigado. Alguém pode me dizer por que hoje não é sexta? A gente podia inventar uma dor de barriga. Ah, não, Dani, nem pensar. Cachorro tem que comer ração. Ih, te deu mal, Bolota. Obrigada. Vem aqui pra frente, Maria. Maria Beatriz Silva. Eu sou um doido de Vanais. Sou o que bem quiser. Dou uma de bacana. Sou doido, lelé. Sou a primeira vez que eu venho aqui em Florianópolis, estou gostando muito. E é a primeira vez que eu viajo também para festival. Para mim é excelente eu mostrar esse meu filme no Brasil todo, né? Fora do eixo Rio-São Paulo. Mas essa mostra realmente é única. Deixa cair na tentação. Livra-nos de mal. Amém. Ginástica. O livro que transformou as trevas em luz. Nós temos crianças realmente de comunidades e de escolas e associações e entidades muito carentes, né? Se for eu vou, doa meu coração, se for eu vou. O Amazonas é o pulmão de um rio, segundo as pessoas devem acordar. Quando ninguém se importa e vou abrir a porta, respira um novo ar. Ah, é você que não vê que o mundo está melhorando. Então, acho que a gente tem que se preparar mesmo para ir para fora. E os projetos de cinema infantil, há 8 anos atrás, não existiam. Hoje, eles já existem, eles estão de pé, eles são bons. E eles estão se apresentando ao mercado nacional e internacional. Eu acho que em 3 anos o que se conquistou foi muito. Olhando essa parceria com a Suécia, o Pitching, e como cresceu e como amadureceu, eu estou muito orgulhoso do trabalho da Luísa. A Luísa realmente fez um trabalho que hoje no Brasil não existe igual. Because I read them before I came here and I expected not that high quality. So I was really impressed by the projects and they all came a long way. They're all very ambitious and they already have a lot of financing in place. So and it's very fascinating to read the projects. Quando as pessoas falam assim, ah, que coincidência, agora tem tanto filme brasileiro infanto-juvenil, isso não é coincidência, isso é resultado do trabalho de muita gente. E uma dessas pessoas que vem trabalhando para isso é a Luísa, né? E a mostra do cinema infantil. Não é à toa que tá aparecendo agora os filmes, isso leva tempo, né? Então, editais para filmes infantis, festivais para filmes infantis e infanto-juvenis, né? E isso tudo vai sensibilizando pessoas e despertando interesse. A gente já tem desenvolvimento de séries para TV, para criança, e eu tenho certeza que muito desses resultados é graças a iniciativas como a da Mostra. Bem, a Mostra é uma oportunidade única de encontrar com os produtores, encontrar com os desenvolvedores, encontrar com a parte de distribuição também, e que oferece esse ambiente onde todos se reúnem em um curto espaço de tempo, mas que possam trocar ideias e desenvolver
os produtos, desenvolver os filmes e se interagirem de forma a saberem o que está acontecendo no mercado. Essa relação cinema e educação, cinema e criança, ela acaba recebendo essa maré de interesse por conta, me parece, desses dois movimentos, dos professores que percebem e buscam qualificar a relação das crianças com as tecnologias e com a arte, né? É um papel de realizador de política pública, com certeza, porque eu vim no primeiro, no segundo e estou vindo no nono. A diferença que a gente nota, a abrangência do espectro de pessoas e de crianças e da qualidade e variedade das produções só faz crescer. O próprio Ministério da Cultura, estimulado pela Mostra, né, começa também a se mobilizar e realizar algumas ações no campo do apoio à cinematografia infantil. Então isso é uma luta mesmo, é um processo, né? Isso acontece também com alguns outros tipos de cinematografia específica, como é o caso da Mostra Infantil, mas a gente tem a percepção de que isso está mudando e isso é resultado de um trabalho de longo tempo. São, no caso da Mostra, 9 anos debatendo o cinema infantil, trazendo à tona a importância dessa cinematografia. Então, isso está mudando graças ao esforço de todos vocês. A Mostra de Cinema Infantil de Florianópolis, ela é muito exemplar, ela é emblemática para nós, porque ela levanta uma produção que, quando ela nasceu, quando a Mostra de Florianópolis nasceu, essa produção era meio incipiente, mas hoje, se alguém quiser saber a quantas anda a produção de cinema infantil no Brasil, tem que se dirigir à Mostra de Florianópolis. É aqui que esse levantamento é feito. Mais que isso, essa mostra leva essa produção até o público. Então, a gente tem muito orgulho da Mostra de Florianópolis. Ela é um dos cartões de visitas que o fórum tem na mão para falar a que serve um festival de cinema. Quando a Mostra iniciou, se a gente não tivesse começado esses eventos paralelos para os adultos, a gente não teria chegado na nona Mostra com tanto conteúdo, com tanto debate, com tantos filmes, né? Essa Mostra tem o primeiro catálogo, são 73 filmes brasileiros de curta-metragem. Se em 9 anos a gente conseguiu produzir um catálogo com 72 filmes de curtas, daqui a 9 anos a gente vai ter um catálogo com pelo menos uns 10 longas-metragens. A gente tem trabalhado para isso. Então é fundamental trabalhar com os produtores, com o distribuidor, com o exibidor, falar da importância do cinema brasileiro. E para mim, fechar a mostra com um fórum de cinema e educação, com os professores, sala lotada, pesquisadores falando de suas experiências, lançando seus livros, é fechar com chave de ouro, porque são os professores que vão levar tudo isso, vão multiplicar essas informações. Então eu estou muito feliz, acho que a mostra foi um grande sucesso e está arrumando agora para 2011 a décima mostra, ainda com mais conteúdo, com mais força, e mostrando que o Brasil sabe fazer cinema para criança, cinema com muita qualidade. Nós temos uma diversidade cultural tremenda e isso vai conquistar o Brasil e ainda vai conquistar o mundo. Acho que a gente quer trabalhar para isso.